Agora, Doutor Estranho de Multiverso da Loucura, eu vou ver. I will marshal the men. Ruína dos humanos, majos todos que estejam recebidos de braços abertos pelos falsos deuses que tanto venera. Possui vitória sobre os humanos várias vezes. Liderança mais 5 para lutar contra humanos. Ok. Céu, pode ficar com esse negócio aí. O Sal, acho que não precisa. Faz Marienburg aqui uma guarnição. The Empire! Fabrinzo, coloca. Algo que bufa os escudeiros, velho. Pikeman, alarbadeiro. Infantaria de projétil. Bônus de vestido pra cavalaria, só tenho duas cavalarias. Foi pro mão de aço, velho. Mais aula de liderança. Aqui coloca roubar tecnologia. Aqui coloca investida. Você acho que vai ter que puxar pra global mesmo, a cavalaria, hein? Ou você vai ter que ficar com uma cavalaria inferior. Esses caras aqui são perfurantes na arma melee, mas não são perfurantes na arma projétil. E esses aqui são o inverso. Os carabineiros. Interessante. É os Smiths que precisa? Arms Market, é o level 3. Aí é foda. Até recrutar isso, mas é tudo rápido você pegar pro global mesmo. É mais caro, mas pelo menos você pega a unidade. I have seen your heart. To the provinces. Praise Sigma. Nossa, série do Gavião Arqueiro também. Sinceramente. Tá, pode colocar esse aqui level 3. E é isso. You cannot begin to comprehend. Blood Dragon deve estar começando a montar algum exército. Ah, os caras feriu o exército da sacerdote que estava comigo lá, velho. Pô, esse é mó útil sacerdote, velho. É o Echoed que é o Império, velho. Passando direto por mim. Ascensão do Caos. Presságios terríveis vindo do norte. Os tentáculos espalham sua mácula para além dos ermos malditos. Semeando a discórdia pela terra, suas forças perversas se fortalecem. Seus agentes viajam para espalhar as mazelas de corrupção de seus deuses malignos. Em seu encalço estão um bando de guerreiros salteadores liderados pelos mais fanáticos dos Senhores do Caos, dispostos a promover a destruição em nome dos poderes destruidores. Cada vez mais guerreiros se aglomeram em algum ponto de encontro nos exércitos do Caos, sob um vínculo poderoso que transcende suas rivalidades mesquinhas e os impulsiona a se juntarem à ordem incomensurável. O juízo final se aproxima e a única esperança está na força. Ok. Nessa aqui só temos um campeão de Khorne e um campeão de Nurgle, de diferente. Bora lá, os caras machucou meu sacerdote, cara. Brincadeira um negócio desse.
Tá, eu vou ter que tirar a Lucrezia da montaria. I will see Sei to que ela já it. tá sem montaria, mas acho que ela consegue ganhar aqui sim, eu já lutei. Então, o Grum usou emboscada e saiu fora. This will Eu bolster vou the aproveitar pra nation. cercar a cidade dele de novo e tentar fazer as coisas dessa vez. Attack! Ver se eu consigo. I will Teslon, marshal the men. você volta pra cá também. Onwards to battle. Yes, my lord. What does the emperor Você já alcança lá em cima? Caraca, meu local aumenta sua mobilidade pra cacete, hein? Vamos Never. lá. Ready. Perdi um montante aqui ainda, sei lá como, né? Now to the provinces. O Marienburg não foi destruído, no entanto, hein? Tira isso daqui. Praise Sigma. Tem alguma infantaria melee que eu posso pegar pra substituir? Ah, liberei o dragão aqui, hein? Dragon Lord. Tem os filhos de Strigoi, mas eles são anti-grande, não anti-infantaria. E pra puxar um montante é 4 turnos também, aí não dá não. Sim, meu senhor. By the comet. Por enquanto, então coloca. Deixa eu ver. Broken Lances. Eu vou colocar. Não, não é necessário que eu vou colocar cavalaria então. Coloca armadura. Malakai, coloca. Engenheiro de combate. So? Aqui falta 3 turnos pra você. O que esse sangue é? O Império, basicamente. Cavaleiros de Oregon, a gente não tava com comércio, não? Rightful lords of the realm, and I'll hear your demands. Caraca! 2.300 é alto, mais 3.000 é baixo. Yes. Bravo, 2.500 por um acordo comercial. Ele sabe negociar. Ready. Cara, que Norne. Precisa ser essas tropas com você também, porque caso precise passar aí, né? Uma hora. Que é, né, de defesa, amigo. Não é isso que eu quero. Presta atenção no que eu tô pedindo pra você pensar no que eu tô pedindo, não em uma coisa nada a ver. 1.100. Yes. Nordland. Approach us, friend, and make your offer. Indeed. Nice. It is time. It is time. A Marienburg não foi destruída, que falta pegar What? O portão lá embaixo. Só por isso. Tá, então Lucrezia, vamos ver se a gente consegue resolver essa treta aí do Palácio Sangrento. Tá, então agora a gente não vai abrir um buraco na muralha, porque não deu certo. Vamos só bater na muralha mesmo que a gente tem aqui. Colocar os pingardeiros lá, tirar em quem tá embaixo, aí sim a gente entra correndo depois. Porque não tá dando certo entrar todo mundo junto, não. We are Sigma's heirs! We are Sigma's heirs! Ready to fire! Yes, sir! Quick! Não tem mod de Sigmar? Graças ao Odin, não. Moving now! Yes, my lord! Ok. Show. Agora vamos tentar. Opa, vamos tentar agora atacar qualquer coisa que esteja aí na muralha aí. Qualquer unidade deles, literalmente qualquer uma. Warhammer 3 vai ser show, mano.
certeza será. É, tá acertando uns aqui, uns ali, mas não tá beleza de acerto. O bagulho é ir lá e dar porrada nos caras mesmo, vamos lá, velho. Swordsman. Ah, muito importante, modo guarda, vocês não persigam ninguém. Seja lá quem está indo atrás, não é para ir atrás. Pretende jogar qual facção primeiro no Warhammer 3? Cara, eu tô na dúvida ainda, velho. Provavelmente Katai ou Ogros, porque eu quero jogar com o Nurgle, mas eu quero jogar com o Nurgle de uma forma completa. Não quero jogar só na campanha dele. Também depende do que vai ter de importante pra você fazer na campanha do 3 única, né? Se tiver uns negócios bem legais, aí provavelmente vou jogar de Nurgle antes, mas... Por enquanto, Katai ou os Ogros, velho. Climbing the wall, sir. Tem que acertar aqueles espectros tumulares ali, né? Isso seria bom se destruir aquela torre ali, porque eles conseguem tirar em mim dela. Esquece as unidades um pouco aí. Opa, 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 o cara trouxe uma carreta de fogo de cadáveres aqui. Pega! Não vai generar ninguém não. Now lingering! Go! For Heldenhammer! Dance macabre! Tá, agora você tenta acertar aqui. Uma boa hora para usar um sol púrpura, mas eu vou usar porque esse cavaleiro aqui é sinistro. Eu já acerto dois deles fazendo isso. Muito importante, nenhum de vocês conseguir nada, tá? O tiro desse canhão é muito não preciso. Véio. Para de atirar, para de atirar. Tá bom por hora. Tá, bucaneiros, é a vez de vocês, tá bem. Vocês têm 90 de armadura, né? É bom tirar a armadura de vocês. Tá difícil matar essa carreta aqui, gente. Porra. Nunca vi uma carreta dessa tanto trabalho, velho. Com esses status horríveis que ela tem. Man-eaters! Albadias! Now! Swordsmen! Shield up! Outro sol púrpura ali nas lamianas agora? Eles subiram aqui os cavaleiros, eu acho, né? É. Vamos acertar essas lamianas aí pra ela já ficar machucada também. A vampira veio pra cá. Debuff.
Nossa, conseguiu matar os caras, agora é hora da gente subir então. Moving now! Climbing the wall, sir! Eu preciso que vocês fiquem onde eu pedi, bucaneiros. Oh meu Deus do céu, velho. Por que é tão difícil postar as coisas na muralha nesse jogo? Shield up! Ó, o vampiro conseguiu passar por mim direto, velho. Tem Monsters and Ice Warhammer? Não, porque provavelmente daria problema de licença para Game Workshop. Mas tudo que tem de Senhor dos Anéis que você gostaria já tem aqui, mesmo, principalmente as raças. Então tem os personagens que a gente conhece lá, que a gente tanto gosta. Mas... de resto, tá tudo aqui já. Rapaz, tá subindo uma galera aqui, velho. Aqui só tem unidade deles, velho. Se você conseguir acertar aqui, seria perfeito. Os caras não atiram, velho. O bucaneiro vai morrer antes de ir pro lugar que eu tô pedindo pra ele. Albadias! Aí é foda. Pablat! Slayer! Make me proud of the province! As long as we draw breath, they will die! Spearman! Debuffs, debuffs, debuffs. Tá, acho que vocês estão acertando mais gente do que eles. Para. Pelo amor de Deus, mano, fica aí onde eu tô pedindo, inferno. Vocês estão descendo. Por que vocês estão descendo, meu Deus? É tão difícil entender uma simples ordem, né, velho? Por que vocês estão descendo, cara? Fica aqui, mano. Aí, vai morrer a unidade inteira, pelo amor de Deus, velho. Pedir pro cara descer, tá indo se matar. Forma, Ring of Steel! Shield up! Forma, Ring of Steel! Shield up! Smash that aside! Tá, falta só um espectro tumular de fantasia sinistra aqui. Mais algumas ali embaixo perdidas, porque tem outro espectro tumular subindo, aí é foda. There is fuck. Spearman! Hope it is! Charge! Ah, meu plano já azedou, já, os bucaneiros estragou tudo já. Não consegue seguir ordem não, velho. Agora é quebrar o portão mesmo e tentar matar as pessoas. Tá, 10 segundos pra mandar um debuff sinistro aqui em área e ver se a gente consegue matar esses caras que faltam aqui. Jogar esse aqui. Esse aqui. Behold the silver hammer! Albadias! Sigma! Former Ring of Steel! Sobrou 14 malucos agora, parabéns! Hein? Parabéns aos envolvidos! E se eu subir vocês aqui, provavelmente vai dar um problema, mas só bora. Now we strike, swordsman, ready, form a ring of steel. Acho que é o arma de mais divertido que Senhor dos Anéis, até melhor se duvidar. Cara, eu acho mais legal porque tem mais raças, né? Não que eu não goste de Senhor dos Anéis, mas para um jogo como Total War, quanto mais diversidade, melhor.
Por que você consegue tirar a estátua de Mortuíso só de ficar aqui perto do Moraga? Você alcança disso? Isso é muito polado. O Kras vai morrer de novo. Isso é low guarnição difícil da panda pra atacar não, cara. Tem que ser dois stacks, velho. Debuff. Antes que ela perca completamente a liderança. Para matar as unidades aqui. Ela morreu. Matar as unidades aqui. Morto. É. Etérea, velho. É um saco matar isso aqui. Véio. Vamos lá, sem a Lucrezia agora. Morto total. Será que ficando aqui vocês conseguem tirar o status do Retorrio desse espectro molar, velho? Seria ótimo fazer eles correr. Fight, men! Fight for our right to live! Battle! Go! Blood of our heads! Não consigo alcançar eles. As long as we are rich, we will hold! Fafans! Handgunners! Send us out for the Emperor. Nossa, tanto de cavalo que tem ali dentro pra brigar ainda, meu amigo. Você está maluco, meu, você está maluco. É muita gente, parceiro. A parte boa é que vocês estão quase matando o general deles aí, velho. Talvez isso ajude a gente. Vai lá. Total incentivo. What do you bid? By Ulrich's wrath, the Empire endures. Sigma! Bring us me! É, general foi. Talvez só ajude aqui a derreter essa galera aqui. Beleza. Só tem um Blood Dragon aqui com quase vida cheia, velho. Sigma guides us. The Empire endures! Shields up! The Heldenhammer! Que banho de sangue está acontecendo ali. Será que vocês conseguem acertar essas lamianas aqui? Para não precisar brigar com elas? Ou melhor ainda, já que não tem canhão nem arqueiro, cola aqui no portão. Quando ele abrir, a gente estoura aquela avançada que tá ali dentro. Spearman! Handgunners! Shields up! For the Warhammer! Só passar essa espingar dele, não vai se matar igual os bucaneiros, não, por favor. Vem pra cá, sai daí de perto. Shields up! Will I Ulrich's wrath! 63%. Vocês podem tentar colar aqui pra ver se a gente tem que tirar o estado de morto-vivo de alguém que tá lutando em cima. Handgunners! Albadir! Saudades magias, tá lucrando!
Scotsmen! Shield up! Form a ring of steel! Form a ring of steel! Vou dar um espacinho pro meu espingardeiro aqui pra ajudar a gente aqui desse lado. Se eu conseguir clicar, né? Olha, uma coisa que eu espero muito que seja melhor no Hammer 3 é a posição da namorada, cara, é horrível. Ready to engage! Hope it is for the Emperor! Aqui a gente vai chamar uma galera se a gente continuar avançando aqui. Eu prefiro deixar o pessoal atirando aqui. Hope it is! Yes, sir, quickly! Hope it is! Yes, sir! Sigmar calls! 78. Sigmar calls! Awaiting orders! Swordsman! Quantos luminas tem aqui ainda, velho? 11. Tipo, os caras poderiam atirar aqui, tá ligado? Mas eles não conseguem olhar pro lado, eles só tem visão pra frente só. Eles não sabem virar o rifle e atirar, eles têm que atirar pra ver se eles estão olhando. Se você clicar pra eles atacar aqui, eles, não, eles são incapazes. Provavelmente o projeto na muralha. Os tanques da Vinciano são absolutamente a melhor coisa. Eu também acho eles muito bonitinhos. É, eles estão atirando só porque esses aqui estão de frente, mas os outros não conseguem não. 92, vou tirar a cavalaria da frente. Essa Vansfera está prestes a ter uma surpresinha. Ó, manda eles atacar. Manda eles atacar os caras ali. Que formação é essa? Tudo torto, mano. Até viraram pra atirar, mas fica tudo torto, cara. Olha isso aqui. O que é isso? Metade não tá atirando, velho. Hello, boa noite, beleza? Sai daí também, Yoro, que o negócio vai ficar feio aí. A retaguarda vai queimar, velho. A retaguarda tá queimando. É impossível bater tudo de cavaleiro sangrento, velho. Impossível, não sobrou tanto pequeno assim, velho. Atacar os caras aqui agora, eles vão ficar dar investido no espírito. We are Sigmar's heirs! Shields up! Sigmar calls! Hope it is! Fight! Parou 98 aí, velho, que isso? Weapons primed! Yes, sir! Quickly! Field time! Go! Exatamente, Ulfric. Spearman! Form a ring of steel! Shields up! Attack! Crossbows ready, General! Spearman! Keep form a ring of steel! Charge! Destroy the battle! We are Sigmar's heirs! Meu Deus, gente, só vira o rifle, atira pra trás, velho. Que isso que é isso? Handgunners! Yes, sir! Surprise, motherfucker!
looking for me. Ah, não, me grava um gênio, velho. For Heldenhammer. Albedeus. O cara conseguiu pegar muito bloqueadinho ali, velho. Spearman! Shields up! The Empire endures! For Helden! Here we go! Swordsman! The Empire endures! Deitou ainda, amigo. Ai, o que, que é isso aqui ainda, velho? Guarda da tumba. Meu Deus, velho. Que guarnição é essa? Vai ser uma campanha com Malo, mas não entendi ainda porque ele não tem repulsão de baixo. Ele tem, né? Só que você tem que tomar aquela poção lá. Eu achei essa mecânica uma merda, eu tirei por mod. Porque não afeta só o exército dele. Afeta todos, é uma bosta isso. Morgan Gunner! Acho que dá pra vocês pegarem a linha de tiro naqueles caras lá atrás, hein? On the way! Get moving! Spearman! Yes, General! Loaded, sir! Swordsman! Ready for war! Sigma commands! E aí, agora você consegue acertar esse cara aqui? Se conseguir, é God, hein? Spearman! Now we strike! Forward, men! Nossa, ainda tem um grupo de lamianos que surgiu do nada aqui, velho. Meu amigo. Onde vocês tiveram tanta unidade fodida assim, velho? Não é possível, velho. Caraca, da onde sai tanta unidade fudida nessa cidade, amigo? As laminas vai limpar tudo aqui, velho. Foda-se, entrei. Foda-se. Desce todo mundo aí da infantaria, vocês vão morrer de qualquer jeito mesmo. Acabou sua munição, sai fora. Shields up! Shields up! Shalia protects us! Go! Quick march! Yes, sir! Quick march! We are relentless! Our steeds are restless! Now! Formation march! Man eaters! War! Só bora. Withdraw! É, vocês vão ficar aí caçando você e descendo. Quickly! Senão vai todo mundo morrer. Sir! Moving now! Take the ground! Você tá indo, amigo? Onde você tá indo, cara? Oxi. Onde vocês estão indo, gente? For the Warhammer! At speed! My comrades! É, esse tiro está de morto-vivo, então esse lance-fera vai correr a qualquer momento. Handgunners! Moving now! Nossa, é óbvio que a única unidade que tem que ficar presa com as lamianas é a porra do meu espingarda que tem munição ainda, né, velho. É óbvio! We await your orders! War machine, ready! Ready for war! Crossbowmen! The Empire endures! Guts out, boys! Guts out, boys! Emperor's might! Vamos ali. Ready for war! We are Sigmar there! Attack! We will
Kill them all! Sigma, preserve us! Quick march! Moving out! Get moving! Sigma, são muito chatas, Lamianas! Boa, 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 boa. Lamianas agora, pega elas. Take the ground! Mas que carai! Quick march! Ordnance ready! Send us out! We serve the Emperor! Off we go! Handgunners! Sigma guides us! Charge! Tem um segundo de paz, bicho. To battle! Sigma! Ai, já azedou, já. Prepare for combat! Fazer muito cavaleiro sangrento essa guarnição. Attack! Se eu fosse disposição meu canhão pra cá pra onde eles estão vindo, talvez até daria, mas. Não dá, velho, não dá tempo. The Empire endures! Ready for war! Withdraw! Form a ring of steel! My ready! Yes, General! Man eaters! It's happening! Let's go, boys! It is a reckoning! F total e absoluto. Só se os tanques de Da Vinci fizeram um milagre aqui agora. Sobe na muralha, sobe na muralha, rápido, sobe na muralha. Não dá tempo. Vai, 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 não olha pra trás, sobe na muralha. Ogres! Dead! For the comet! Read it! Organ gunner! Ulrich's taste! Blow through! Move! Yes! Down! Aproveita que eles estão ocupados, atira aqui, velho. The gods have abandoned us! Ranged weapons ready! Caraca, os caras estão indo na minha artilharia tarado, meu amigo. Tô jogando contra player, velho. Que isso? Porra! Ranged weapons ready! By Ulrich's wrath! Dá não, mano! For the Emperor! Hey! Sigma! Man eaters! Crunch their skulls! Missile infantry! Quem que é a pessoa que está aqui atrás, espingardeiro? Sigma, show us! We are Sigma's heirs! Organ gunner! Confirma os matadores do da artilharia, hein? Prepare for combat! We shall rise on death! Organ gunner! Man eaters! Sigma commands! Hand gunners! At speed! 10 incríveis espingardeiros voltaram pra brigar, vambora! E 6 bucaneiros. Nossa, tem um monte de espírito no meio ainda. Meu amigo, que gordição é essa, velho? Sinistro, velho. Sigma, preserve us! Ah! Segura os caras aqui, ô. Handgunners! Shields up! Form a ring of steel! Show us that target, Lord! Vai galera, corre lá dentro, pega a chinela de vocês e volta pra briga. Weapons primed! For the Helden Hammer! Handgunners! Ulrich's teeth! Sigma, preserve us! Sai já era, sai já era. Man eaters! For the tribe! É isso que eu queria fazer desde o começo, né? Mas o espingarda ficou preso. Muito mais tranquilo batendo eles assim. For the Emperor! Sigma, show us! No lingering! Get them! Ready! Get them! Ah! Attack! Chance que tem mais vida. Charge! Handgunners! Yes, sir. Sigma calls. No,
Man Eaters! É, esse ogro tá aguentando, que é uma beleza, velho. Fazendo bem o papel dele. E essa artilharia de matadores aqui também, ela realmente é sinistra, velho. Não sei artilharia. Yes, sir! Sigmar calls! Rivers! E morreu. Uff! Pega o canhão de volta. Agora tem que chamar a atenção desse cara aqui, ó. Se tudo der certo, quando a gente bater nesse grupo, eles correm. Então tem que brigar aqueles espíritos ali. E aquele cavaleiro sangrento. Então bora. Confia, gente, confia. Você tá doido. Quantos vampiros tinha aqui, velho? 1600. Contra 1000 nossos. Ranging target! We are relentless! Ordnance ready! Quick march! Yes, sir! Quickly! Form a ring of steel! When do we eat? Yes, sir! Man eaters! Fight for France! Calma lá, estamos quase em posição. O canhão de fogo vai machucar mais, que eles são etéreos. Receba! Aí é com eles, se quiser vir pra cima. Pelo menos tem munição pra gastar, velho. Vou até acelerar. Se que der certo, vai ser o cerco mais épico que eu já fiz na minha vida. E caralho, sobrou quase ninguém, velho. Acabou a munição dos matadores, mas outro tanque ainda tem um monte. Acabou a munição dos pingardeiros, agora é com vocês, tanques. Pô, já deu 90% das perdas de vocês, velho. Como é que vocês não estão correndo ainda? Já deu da minha também. Como é que eu não correndo? Porque eu tenho dois inabaláveis. Não, não tem bônus na minha gameplay não, velho. Levemente favorável, não quer dizer que tá favorável. Não se engane, aquele vermelhinho ali é só ilusão. Né? Cinco. Dois, derreteu. Próximo. Angle of elevation! Taking position! Shields up! Understood! Leva esse negócio aí, vem aí os sete matadores brabíssimos. Rage far, rage fast! Taking position! Go! Take the ground! Off we go! Exatamente, velho. Ilusão feita pelo Itachi, isso aí, velho. Claramente a gente tá ganhando. Claramente, o jogo tá tentando te enganar aí, velho. Attack! Go! At speed! Esse aqui vai machucar mais fácil porque eles não têm a resistência de fantasma igual o outro, velho. E eles estão muito focados em defender o meio, velho. Aí, demolidos, velho. É só deixar a gente atirar que a gente ganha, velho. Toma agora um espírito aí, ó. Vamos lá, 17 minutos, velho. Eu confio.
Tem 17 minutos, meu Deus, vai logo. Olha lá a barra. Falei que era enganação, olha a barra subindo. Vai subir, vai subir! Não, e ela tá focada em defender o meio, é pra ela isso que é importante. Deixa ela. Pois é, era pra perder, né? Por não ter bicho na terra. Só se tem uma coisa escondida ainda. Tem 18. Não, não tem nada escondido, não. Talvez o mod que eu coloque melhor em cerco tire essa cláusula de precisar ter bicho terrestre. Não tem não, não tem não. Tá tudo voador ali, velho. Confia. Terreta! Agora falta você, amigo. Vou demorar 4 minutos pra matar o outro, vamos lá. É, eu tenho exatos 12 ali, velho. Vambora, caralho! Tudo nosso! Confia, velho! Caralho! Pirrica é o caramba, incontestável, divina, heróica, vitória dos deuses, velho. Ok, esse aqui definitivamente é um dos cercos mais difíceis que a gente teve nessa campanha aqui, foi sofrido. Mas graças a IA não saber o que fazer da vida, a gente conseguiu ganhar. Eu poderia pilhar, mas eu não quero dar o risco deles pegarem a guarnição de volta, então eu vou spoiler e ocupar. Que foi tenso aqui, velho. Segura pra mim aqui você, por enquanto. Blood Dragon já era, aí. Top do top. O que é isso aqui? Passagem das montanhas. Montanhas altas são imperdoáveis e possivelmente hostis para muitos... Na verdade, não hostis. É possivelmente muito amigável ou um abrigo para criaturas... irritantes, chatos, enfim. Adaptabilidade humana pode tomar conta de ambos, dos monstros e da montanha, no caso. Vai negar as penalidades de climas hostis nessa região. Produção de mármore mais 5, crescimento mais 5, menos 30% de baixas causadas por proteção de montanha, pelo frio, custo de construção menos 30% para as construções locais, taxa de reposição de baixas mais 8%, chances do sucesso das emboscadas mais 15%, tempo de construção menos 50% para o povoado, renda gerada por todas as construções mais 15% na região local. Com certeza eu quero isso. Guarnição, escada, ordem pública e a pele, que é o que estava faltando. Ok, aqui a gente perdeu uma galera, velho. Uma galera. Tem que tirar esse negócio aqui, velho. Tira esse negócio aqui. A estrada deixa, se bem que eu vou ganhar movimento desse marco aqui, né? Não, o marco não dá movimento, não esquece. Marimburgo, pode colocar crescimento, que tem que deixar a cidade level 3. E agora que eu tenho a pele, eu posso fazer os últimos dois regimentos que faltava. A hoste de Dieterschaffen, ruim na verdade. E aqui os caras de Gundeb. Fight for our nation! Stalia pode mudar essa daqui, Praga Escape vai pro level 5. Entre fronteiriços pode melhorar a guarnição, e lá se vai todo o meu dinheirinho. E... quanto tempo pra Lucrezia voltar? Não sei, porque não tá aparecendo aqui o negócio. Então, passa e vamos pra ela voltar. Anja, você já morreu, já aceitei, mas eu quero jogar de zero mais uma vez, né, velho? Zero novidades que a Kog conseguiu matar o jogo. Clã Ricto destruído. Será que o Grom vai deixar eu construir as torres? Não, tá dando vitória pique, no entanto.
Você tá dando vitória pica, amigo? Eu aceito. Te vire. Do not appeal to my better nature. What could you possibly have to offer? Não aguento mais, cara, pedindo aliança, não aguento mais. É, Império, a situação tá começando a ficar feia pra você, hein, velho. Ready. Tá, aqui pode colocar esse daqui pra aumentar a capacidade dos unidades já não. Aqui por enquanto tá dando só 93 de renda, né? Se eu tirar o exército, vai ficar bem negativo. Por enquanto pode cair, vai recuperando as tropas mesmo, sem problema. Você aqui. Resistência física para todas as unidades de nível 4 ou acima, mas aumenta a manutenção em 5%. Não pergunte a ele sobre o que é viver no limite, ou de grandes coisas verdes com dente. Então tá. Mas vou querer sim esse negócio, muito bom. E aqui a gente coloca vida. Aqui temos uma Circle aqui. Também tem negócio de passagem das montanhas, vamos fazer. Nem sei do que é esse aqui, de qual mod que é, pra ser bem sincero, mas enfim. Pode colocar isso daqui, guarnição, estrada. Você perdeu provavelmente montante. Não sei mais o que. The nation calls. É importante uma Circle, é tudo nosso. Coloca crescimento para até pegar level 5 também. By the comet. Teslon, não precisamos mais de você, pode voltar, deu bom. Fabrinzo. Agora que você pegou a cidade aí para mim, de Armal, na verdade, né? Vem para cá para você ajudar a pegar o portão. To the provinces. To the provinces. It is time. Now. Chileia, dá pra fazer nada. Estália, dá pra colocar Madrid level 5. Colocaremos pra pegar o Marco. E só isso aí já levou todo o meu dinheiro que eu tinha. Então, adios. You cannot begin to comprehend my power. Tá quase me convencendo com essas alianças. Essas ruínas do caos aí pode ser uma dor de cabeça depois que eu spawnando aqueles exércitos. You know of my powers, but still you come. You know of my powers, and still you. Só tem essa fala, minha filha, pelo amor de Deus, velho. You know of my powers, and still you come. Fala outra coisa, caceta. Oxi. Aê, ela tirou outra fala, velho. To my bet. Já nasceu algum exército das ruínas aí.
so. The Death Knell. As torres de vigia atuam constantemente de aviso para o Império. A Fortaleza do Bronze no topo. The Brazilian Top. Tá, acender uma torre de vigia na Fortaleza de Bronze, recitando uma mensagem para a próxima torre de vigia, usando um sistema de cadeias como se fosse uma espécie de semáforo. No entanto, eles são conhecidos como dar sinais falsos em muitas ocasiões. Ah, vou mover o alerta, não quero corrupção do caso mais 4 em todas as regiões. Né? Perco o movimento, mas escuta o alerta aí. Né? E aqui pode colocar a liderança. Yes. What? Você pode sair daqui, Jordan. É. Aí ninguém vai pegar, não. Yes, my lord. Confia. Yes, my lord. Lucrezia, e aí. Daqui eu consigo ver quando ele está machucado. 3 turnos. Teslon, volte para o mar. E tem essa frota que ela apareceu e. Frota de caça usada para destruir piratas responsáveis por pilhar frotas mercadores no Grande Oceano. É, eu derrubei umas frotas aí, mas. Não fui o único, né? Raise your weapons! Olha, pica, perco dois montantes. Ah, vou cercar aqui, depois eu trago outro exército. Perdi um montante não. Também não tô a fim de lutar esse daí. Marenburgo. Coloca força level 3, melhora a guarnição. E passo o turno. O que eu queria fazer pra hoje deu certo já, que é pegar Marenburgo. Destruir a galera dos vampiros ali do Forte Sangrento foi um bônus. You cannot begin to comprehend my power. Do not appeal to my. Do not appeal to my better nature. Caraca, esse exército do Cassião, cheio de cavaleiro do grau ali, velho. You cannot begin. Marenburgo está pedindo paz. Ah, você tem uma cidade em cima? Não sabe disso. Olha só, a gente só tinha um portão. Parece que ele me ataca ali atrás, então. Foi um bônus com muitas baixas, mas ainda assim um bônus. Tratado de paz, nossa guerra com Carcassonne. Ok, a isca da ira de Moisés não faz nada. Vou salvar aqui.